Começo de semana, dia 4 de junho já. Bom dia, oi, seu José. Bom dia, como é que oi, foi o aniversário? Foi bom, graças a Deus, né, meu? Bom, e você aí de casa pode ganhar o quê? Pode ganhar uma câmera digital pra fotografar os seus melhores momentos de junho. Não faz isso, vai amassar meu cabelo. Ó, vamos começar. O cabelo dela é sagrado. Assistindo desenho, tipo, Scooby-Doo. O que você acha? Scooby-Doo, por favor, roda. E o seu toca José toca o realejo, vai. É sério. Vai amassar. Voltamos! Aê, gente! Voltamos muito felizes. Segunda-feira, segundona, meu. Eu gosto de segunda-feira. Também gosto de segunda-feira. Todo mundo voltando aí na rotina. Eu também adoro segunda-feira. E a Priscila, meu Deus do céu, tá assim, ó. Ela tá assim, ó, jogando os cabelos. Ela tá com cabelo novo, gente. Olha lá. Eu cresceu, adoro, né? Cresceu rápido, meu. É. Nossa. Olha, olha a música de cabelo aí, ó, pra você. Cabelo grande, Priscila. Impressão. Se eu puxar aqui, ó, com força. Não, não faz isso. Você não vai querer fazer isso. Eu puxar aqui com força. Você não vai querer fazer isso. Sai aqui na não! Mão. Fique de jeito. Eu usei um shampoo. Ai, cresceu. Que faz crescer rápido o cabelo. Aí eu usei esse final de semana. Shampoo sereia. Usei esse final de semana. E aconteceu isso. Ah, então, tipo assim, cresceu no sábado, no domingo, segundona já tava assim, né? Uhum. Ah, impressionante, meu. Nossa. Tem meus amigos lá, tem um amigo meu careca, eu vou falar pra ele. Passa isso, esse shampoo aí pra ele vai que ele vai tipo usar. Tipo assim, ó. É. Nossa. Não, não dá, gente. Bom. Ah, tem um contra-regra aqui, o Tadeu que tá careca, sabia? A gente passa meu na cabeça Deus. Dele esse negócio, o bagulho cresce shampoo, novo. O shampoo que eu usei chama Vanus Amorim. Ah, entendi. Entendi. Quem esse fez isso shampoo. Aí foi a nossa cabeleireira, então. Vanus. Ah, Priscila, sabia que esse cabelo aí... Não é. É sim. Não é. É sim. Arrancaram o cabelo, gente. Ai, que nojo, meu. Tô com nojo de você, Priscila. Cresceu, bom, falei. Cresceu, gente, cresceu. Seu José, você não tá ficando careca, não, seu José? Tô. Tá ficando careca? Tô. Meu, tem que fazer, usar esse shampoo aí, seu José. Você não quer essa? Não, não. Você não, quer, você ficar, não quer ficar assim? Cabeludão ficar assim, ó. Não quero ficar careca, não. Quer ficar careca, seu José? Eu não quero ficar careca, não, meu. Tá louco. Ai, seu ficar José. Ficar carecão. Ai, bom, ainda bem que meu pai não é careca, né, meu? Porque geralmente é assim, né? Não tenho nem entrada, nem nada, meu. Sou novato. Agora, né? É, não, calma, calma, Priscila. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? Alô? Quem fala? Éder. Éder? Éder? Ederson. Ederson. De onde você fala, Ederson? É minha de Campo Grande. Tá, tudo bem com você? Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso, tá. Mas tudo bem com você? Tudo. Tudo. Ô, Edson, vou ler uma mensagem pra você, tá? Rapidinho. Vamos lá, Chico. Capricha. Oi. É um só. É o azul. Então dá um beijinho. Olha aí, ô, José. Aqui, ó. Caminhe alegre pela vida. Plante sementes boas de paz e otimismo. Vivendo bem com sua consciência. Boa mensagem. Bom, Ederson, qual carrinho você escolhe? O amarelo, o vermelho ou o verde? Vermelho. Vermelho. Beleza, então, meu parceiro. Continue na linha, porque a Priscila vai conhecer quem vai competir com você rapidinho. Muito bem, segundo jogador que vai ganhar. Tô sentindo. Alô? Alô? Quem tá falando? Sara. Oi, Sara, tudo bom? Tudo. Você fala de onde? Maringá, Paraná. Maringá, Paraná. Seja muito bem-vinda. O que você fez de muito legal nesse final de semana? Foi o meu aniversário sábado, aí eu fui no Big. Ai, que legal! Foi seu aniversário.
10 anos, já tá uma moçona, ai, tá Deus certo. Céu. Então, ó, se você ganhar um presente hoje aqui, vale ainda como presente de aniversário, não é verdade? É. Então vamos torcer muito, vamos fazer com que as meninas, né, tenham mais sorte hoje e tal. Você vai escolher qual? O amarelo ou o verde? Verde. Verde. Agora, Chico, vamos lá, por Chico, favor, capricha. Cavaleiro. Dá um beijinho. Olha, Suzé. Plante apenas sementes de otimismo e amor para colher amanhã os frutos doces da alegria. Exatamente. Miss então, Priscila, por favor, transformando. Era um mistério, na verdade. Não é mistério. É, um, é dois, é três. Não, hoje você tá cabeluda. Ô, oh, beleza, vamos lá. Então, é um, é dois, é três, começa. Vai, Rapunzel. Verde. Verde. Vermelho. Vermelho. Minhas unhas também estão amarelas. Vermelho. Vermelho. Amarelo. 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 Verde. Vermelho. Ai, meu Deus. Amarelo. Vermelho. Vai, vermelho, anda. Ih, foi torto. Amarelo. Vai, amarelo. Verde. Vermelho. Vermelho. Verde. Vermelho. Vermelho ganhou! Parabéns, Ederson! Agora a gente perdeu o Sarinha, mas um beijo, tá bom? Feliz aniversário atrasado. Tchau! E o Ederson quer ganhar também. O quê? Ederson, Ederson. Você quer ganhar o quê, Ederson? Mil reais. Claro. Boa sorte. Então é uma, dois, é três e já. Aí o walk-talk é maravilhoso pra você brincar com sua amiguinha. Aproveita. Olha só que massa, tá bom? Parabéns. Beijo. Grande abraço. Tchau, tchau. E agora, bem... 10. 10. Você tá de bem 10 aí hoje. Ah, tô muito bem 10. Rapunzel. Tchau, suas tranças. Ai, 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 gente! Meu Deus do céu! Bem 10 é animal, hein, meu? Eu tô do bem 10 hoje. Eu acho bem 10. E ó, você aí de casa pode ganhar esse lindo... Eu acho muito louco o barulho do helicóptero. Eu acho... Fala aí, quando tá saindo... Ó! Nossa, é chique demais colocar num videoclipe é só descer. Eu chegando hoje de manhã. No... lógico, né? Você deixou teu helicóptero aqui atrás. Ah, por que você não veio pro jato mesmo? Ai, não sei. Não é rápido, né? É porque é, não. Ah, você fica... Nossa, você tá vacilando com isso. É que eu deixei em casa pra pousar aqui. O jato é meio ruim. Você emprestou? Aí é melhor o helicóptero. Você emprestou pro seu amigo? Não, tá lá em casa. Ah, tá lá em... Eu pra escola, eu vou com ele, entendeu? Só pra dar uns rolezinhos, né, Priscila? Verdade. Só. Bom, nós temos essa brincadeira que já é um sucesso há muito tempo. E agora, painel zeradinho, bonitinho. Zeradinho assim, entre aspas, exatamente, né? Porque nós temos ali o porta-aviões. Que já tá porta-aviões, ótimo. Porta-aviões, 5 partes, meu. Já começamos nessa levada, meu. Já animal. Tá ótimo. Sem nenhum tiro na água, detalhe. Zerado. Então vamos ver se agora vai ser assim também. Tá, você aqui, vai encontrar, meu, direto. Tá avançado. Alô? Demais. Alô? Alô? Quem tá falando? Luan. Oi, Luan, tudo bom? Luan. Tudo. Você fala de onde? De Brasília DF. Brasília DF, seja muito bem-vindo. Ô, Luan, você viu aqui que quem participou, quem estreou nosso painel, encontrou logo um porta-aviões assim bonitão de cara, sem nenhum tiro na água antes. Vamos tentar fazer assim com você também? Vamos. Força, hein, marinheiro? Você vai ter 5 chances pra arrebentar no nosso painel. Tenho certeza que vai. Então vamos só ouvir uma mensagem vamos que o Chico vai tirar agora pra você. Capricha. Tá bom? Vai lá. Oi. Dá um beijinho. Vamos lá. Ajude mesmo conversando, uma boa palavra, um sorriso de incentivo, um pensamento construtor, são muitas vezes o ponto de partida para uma grande vitória. Eu também acho. Legal. Concordo. Show super demais. Com essa mensagem. Então é o seguinte, 5 chances, uma letra e um número. Vai. A10. A10. Será que ele vai na mesma fileira? Vai dar certo? Não. Não deu certo a mesma fileira. Vamos Tenta lá. De Continua. Novo. 4 chances para afundar uma embarcação, uma letra e um número. Vai lá.
Vamos lá. Pode escolher. C3. Qual? C3. C3. Ainda bem. Ainda bem, meu, porque eu tava ficando preocupado já com você, meu. Tinha que levar. Você quer ganhar o quê? É, R$1.000. R$1.000, boa sorte. É um, é dois, é três e foi. Parabéns, olha só que show. Fazer vários campeonatos de videogame aí na eu sua casa. Eu acho que você vai se divertir. Aquele muito. Abraço, tchau, tchau. Beijo. Bom, agora vamos pra segunda ligação. Alô? Alô. Quem fala? Beatriz. Beatriz, tudo bem com você, Bia? Tudo. De onde você fala, Bia? É Distrito Federal. Distrito Federal, quantos anos você tem? 12. 12 anos, fala bem. Meu Deus, simpática você. Obrigada. Ô, Bia, você sabe brincar da Batalha Naval? Sei. Você viu que nosso amigo mandou super bem, né? Aham. Uhum. Você vai mandar bem também? Vou. Ah, assim espero. Você vai querer ganhar o quê da roleta? É R$1.000. R$1.000? Já sabe o que você vai fazer com essa grana? É, ainda não. Ainda não? Muitas coisas, né? É verdade. Muito bom. Ó, aniversário da Priscila tá chegando. É. Se quiser ajudar aí a pobre coitada, você pode ajudar, tá bom? Aceito amiga, qualquer coisa. Amiga, Priscila vai ler uma mensagem pra você, tá? Vamos, Chico. Vamos. Capricha. Vai lá. Oi, dá um beijinho. Muito bem, é assim. Estude o mais que puder, ouça os conselhos de seus pais, seja puro e sincero, pois assim construirá uma vida nobre e digna. Aê, certo? Presta atenção nessa mensagem, meu, presta atenção. Bom, vamos lá, 5 chances para afundar uma embarcação, uma letra e um número, simbora. Manda ver. B4. Yes! Yes, boa. Só continua, vamos lá. B5. Ela é B5. Demais. Vamos pra roleta, vamos. Ó, Ana Maria. Uma salva de palmas pra ela. Ana Maria, você boa mandou demais. Muito bem. Você quer ganhar o quê? Tá empolgada, meu. Você quer ganhar R$1.000, não é? Uhum. R$1.000. Vou marcar pra você. Rodar com fé, vai. É um, é dois, é três e. Foi. Acaba de ganhar. Vai, só mais um. Parabéns, Kit Patins. Meu Deus do céu, se eu rodar com mais um beijo, pouco, tchau, tchau. Até a próxima, linda. Um beijo, minha linda. Fica com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau. E agora, Tom e Jerry, segura a essa, volta, Tom. Primeiro amor, seja onde for. Voltamos e estamos muito felizes. Eu tô. Bom, você aí de casa, sabe qual o cavalinho? Para de estralar esse negócio. Ah, é legal. Priscila, mas você foi. Tirou a filha única daqui, meu? Tirei. Ah, é da hora, filha. Essa semana eu não fiz filha única. Homem também pode colocar filha única? Não, você vai querer pintar sua unha de rosinha? De rosinha? Não, mas eu já pintei de preto. Azul. Pô, maior style, Priscila, pintar de preto assim, meu. Ó, lá quando eu voltei style. Do Japão, eu tava com a unha... De rock preto, assim, ó. Rock and roll. Rock and roll. Ai, você pintou, seu José, a sua unha. Seu José pintou. Fez azul, né? Ah, era seu José diferente. Faz azul, meu Deus. Você coloca, como é que base. É? Francesinha, você faz francesinha. Seu José faz defender, francesinha seu na José. Unha, não gente. Não tem nada a ver, você tá viajando. Você tá de viajando. Casa pode ganhar esse lindo submarino. Vou mostrar. Exatamente. O que o submarino mostrei, faz, mostrei, meu? Mostrei. Submarino, ele mergulha. Ah, vá. Oh. Mano, ele voa. É só isso. Aí, você abre essa porta, abre a outra, depois levanta aqui ó. Mas aí, se você fizer tem... isso, o carinha aqui tudo já morreu, né? Vai calma, estar dentro do mar, calma, ficar amiga, amiga, mar. Calma, eu tô só explicando. Aí, você primeiro faz isso. Aí, isso, ó. Tem o outro lado. Ah, é muito bom, legal. E acabou a munição. Entendeu? Aí, depois, é só brincar, boa diversão. Você vai todos, se divertir muito. Vontade, então, se você tá? quer ganhar esse submarino ou você é quer show. Qualquer coisa da roleta, você tem que pegar o telefone e discar 4002. Faz não, seu José. 8922 agora, sem perder mais tempo, porque tá chegando corrida de cavalos. E a gente vai conhecer pessoa, o primeiro né, jogador agora. Tá alô? Louco, gente. Alô? Alô? Quem tá falando? Tem que cortar a unha. Nicole. Oi, Nicole, tudo bom? Tudo. Você fala de onde, linda? É de São Paulo. Você fala de São Paulo, tá certo. Você tem quantos anos? 7. Você tem 7 anos. Você tá preparada pra poder participar dessa prova? Sim. Você não tá com medo de nada?
Nada. Não precisa então, é uma mim, boa não. competidora. Tá certo. Ô, Nicole, você vai escolher o azul ou o amarelo? Amarelo. Amarelo. Vamos fazer de tudo pra começar a semana bem, segundona, e vamos levar um prêmio pra casa. Quer dizer, você. Eu não. Vamos. Vai lá. Já tá se encaixando, meu. Não que se vamos, você... Vai, vamos, não que se você ganhar vamos R$1.000 e quiser aqui dividir, vamos eu lá. Vou recusar. Tá? Ai, meu só Deus falando. Vai. Brincadeira, um vamos lá. Vamos lá. Vamos ler aí pra ela. A francesinha comendo solto. Ah, moleque. Olha, senhor. Não esbanje suas forças mentais com atividades de pouca importância e prejudiciais a você. Exatamente, nossa, Nicole. Essa mensagem é maravilhosa. Você legal, não pode esquecer. Dessa mensagem, guarda não. ela no coração, na mente. Bom, agora o Yudi vai conhecer o segundo jogador, que eu acho que vai perder. Porque boa. A gente tá com muita sorte hoje. É assim. Você acha que eu vou perder? Eu tenho certeza que eu você vou vai ganhar. Perder. Então tá certo, gente. Tá bom. Toma aí, ó. Pau a pau. Alô? Sem comentário. Alô? Quem quiser conversar comigo, eu sou teu cara de bravo, mas não mordo não, tá? Ok? Alô? Seu José, é, você vai ganhar. Eu acho que a sua francesinha tá assustando as pessoas, seu José. Vamos lá. Alô? Alô? Aê, boa. Quem fala? Gabriel. Gabriel, tudo bem com você, Gabriel? Tudo. De onde você fala, Gabriel? São Paulo. São Paulo. Quantos anos você tem? Sete anos. Gabriel, você corta a unha? Não. Quem é que corta a unha pra... Você não corta a unha, Gabriel? Não, minha mãe faz pra mim. Ah, entendi. Pensei que você tava com a unha grandona, Gabriel. Que feio, meu. A sua mãe corta pra você, então? É. Ah, entendi. Tá bom, então. Bom, ô, Gabriel, vou ler uma mensagem pra você, tá? Tá. Vamos lá, Chico. Dá peixe. Não corta a unha. Dá tô legal, seu José. Tô legal. Ficou legal. É moda, né, seu José? Moda é moda. É cuidado, tem... né, seu José? É, cuidado. Lógico. Francesinha, limpeza, higiene. Higiene, isso. É. Francesinha. Por maior que seja a tempestade que o envolve, não perca seu equilíbrio. Todas as tempestades passam. Exatamente. Tudo passará. Vamos lá. Boa sorte, Gabriel. Você vai ficar com a cor azul. Então é um, é dois, é três e... Corre, cavalo! Corre, cavalinho! Ai, meu Deus do céu! Vamos lá! Quem ganhou foi? Amarelo! Nicole! Foi o que eu disse! Eu tô tipo uma vidente, entendeu? Falei que você ia perder! Gabriel! É a vida. Foi só o tropeço, meu. Calma, calma. Da próxima amanhã você vai. Pode ligar de novo, tá? Aquele beijo. Abraço. Tchau, tchau. E a Nicole é a vencedora. Nicole, você quer ganhar o quê, Nicole? Um notebook. Notebook. Todo mundo quer notebook agora, tá? É, todo quer mundo ser chique. Moderno, então, né? Olha, você trilha. E agora. Uma boneca, uma bonequinha, graça. Muito uma fofa. Bonequinha fofinha, meu. Beijo. Tá bom? Beijo, fica com Deus. Tchau, tchau. E agora, jovens titãs. Dá um giro. Ah. Nossa, é impressionante, meu. Tem que entrar no Guinness. Tem que entrar no Guinness. Cabelo cresceu em menos tempo, meu. Olha isso. Show, né? As fotos é demais. É disso. Bate aí, é linda, ei, bonequinha ela. Fofinha. Ei, bonequinha fofinha. Baixa o braço. Aí, beleza. Ó, você pode ganhar essa linda bonequinha com apenas uma ligação. Você pega o telefone e disca 4002-8922. E fica à vontade, meu, porque aí você conversa com o Yud, você conversa com a Priscila. Troca uma ideia com o seu José. O seu José não é muito de falar, meu. Ele fica mais na dele, só observando, né, seu José? É. Você não fala muito, né? Não. Mas não. Você pega mensagens. O Chico, e uma né, esperança José? Na vida das crianças. O Chico pega a mensagem. E você só treina o Chico. Só faz um beijinho. Mandou dar um beijinho. Ah, manda dar um beijinho. Tá certo. Grande você viu quanta coisa José, tem aqui meu. Pra você no programa? Então, se você boa. Ligar, você vai se divertir muito. Te garanto isso. Então, agora, pega o telefone pra você escolher ou o azul ou o vermelho e vamos conhecer o primeiro jogador da prova do labirinto. Alô? Alô? Quem tá falando? Christian. Oi, Christian, tudo bom? Sim! Você fala de onde?
Eu vou da Serra, São Paulo. Que legal. Você tá muito animado, você assim chegou é bom, do jeito certo. Gostei, entendeu? Pra ver. Você chegar aqui pra ganhar, tem que chegar com essa empolgação. Confesso que eu fiquei com medo agora. Você tem quantos anos? 7 anos, muito bem. Você vai escolher quem você acha que vai te ajudar, o azul ou o vermelho? Vermelho. O vermelho é o Tadeu. Tadeu acordou bem, tá animado que nem você, vai dar tudo certo. Tá tudo combinando, ó. Agora o Chico vai tirar uma mensagem. Chico. Vamos lá, Chico. Vai. Como é que é a fala, qualquer? Capricha. Dá um beijinho. Dá um beijinho, é isso mesmo. Vamos lá, Chico, José. Capricha. Vamos lá, mensagem tá aqui na minha mão. Capricha. Não se esqueça que o aprendizado dura a vida toda. Procure aprender em todas as ocasiões e nunca despreze o bom conselho. Tipo esse, é um bom conselho, entendeu? Você tem que guardar ele pra sua vida. Então agora o Yudi vai falar com o segundo jogador e eu acho que a gente vai bem, com certeza. Até já. Isso mesmo. Alô? Alô? Quem fala? A Yasmin. Yasmin, você viu que o amigo da Priscila tá muito animado. Muito. Você tá animada também, Yasmin? Eu tô, com tá? certeza. Então dá um gritão aí, Yasmin. Aê! Aê! Boa! Tem torcida aí na sua casa? Tem, minha mãe e meu irmão. Seu irmão? Sua mãe e seu irmão? Manda um abraço pros dois, tá bom? Tá. E vamos torcer mesmo. Vamos, bola pra frente, minha amiga. Vamos, vai lá, Chico, por favor, capricha. Chico. Dá um beijinho. Mensagem boa, seu José. É. Estude o mais que puder. Ouça os conselhos de seus pais. Seja puro e sincero, pois assim construirá uma vida nobre e digna. Olha, a mensagem foi bonita. Você gostou da mensagem, Yasmin? Amei. Amor, amei. Foi de coração, viu, amiga? Então vamos lá, Yasmin. Você vai ficar com a cor azul. Então é um, é dois, é três e... Foi, seguro, tadinho. Ai, ai, ai. Corre, Ratinho, corre. Pelo amor de Deus, não faça corpo mole, não, meu filho. Vamos caprichar aí, vamos? Vamos, Ratinho, vamos. Ai, gente. Corre, Ratinho, vai, meu. Meu, daqui a pouco tá 30 segundos, vocês não passaram nem da metade do labirinto. Aê, já passou agora. Vai, Ratinho, pula, pula. Pula, isso. Esse Ratinho é um ninja. Azul, nossa, que rápido, hein, meu. Ai, ai, que rápido. Ai. Boa, Yasmin. Agora, infelizmente, meu amigo Christian, que chegou super bem, não ganhou. Mas abraço, eu acho que da próxima vai, tá bom? Não se preocupa. Yasmin, você quer ganhar o quê, minha linda? O notebook. Nossa, você tá chique, hein, menina? Claro, você acha. É um, então. É dois, é três e foi, meu. Notebook. Veio. Videogame portátil, meu, animal, você parabéns. Continua moderna, tipo assim. Olha só assim, que naipe o videogame portátil, meu. Você tá chique demais, tá bom? Mil beijos. Um beijo, fica com Deus. Um abraço pro seu irmão e um beijo pra sua mãe também. Não saiam daí, porque já a gente tá volta. De volta. Ei! Que o amor chegou, agora é pra valer. Um sonho não se voou, agora você vai ver. Que o amor chegou, agora é pra valer. Voltamos e agora vamos estourar todas as bexigas, meu. O negócio é fazer barulho. É, assim, esse entendeu? É o negócio. Aqui. Já solta um barulhão, vai. Essa prova. Isso desse já jeito. Te acordou, né? Entendi. Nossa, meu. Você estralou tudo. É mania, eu tenho mania de estralar assim, ó. Mas deixa estralou, tentar. Não dá pra fazer mais barulho. Não dá Será? Certo. Um dia, daqui a pouco nada. Eu faço novo. Bom. Então, é assim, a gente preparou um começo de semana bom pra você. Vai. Então, por isso, você tem que vir participar e não perder essa chance, entendeu? Se você tentou pelo telefone, foi difícil e tal, você não conseguiu, tem problema. Porque agora você vai poder participar pela webcam ainda ganhar esse videogame moderníssimo e tal. Você vai poder fazer, montar um campeonato na sua casa com os amigos. É nossa, legal isso, um né? Um fute, hein? Nossa! Tá vendo? Eu nem entendo de videogame, louco, mas gente. Eu sei que isso é legal fazer. Nossa, o campeonatinho de videogame é show, é cara. É show. Eu curto. Dia de chuva, assim, não tem nada pra fazer, não dá pra jogar bola fora. Aham.
aqui, ó. Tic, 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 só o videogame salva. Bom, então boa sorte a todos. Vamos ver quem está na linha. Lá atrás. Apareça. Alô? Oi, tudo bem? Tudo. Qual o seu nome? Júlia. Júlia. Júlia do quê? Beatriz. Júlia Beatriz. Tudo bem com você, Júlia Beatriz? Tudo. De onde você fala, Júlia Beatriz? Jardim dos Eucaliptos. Ok. É, você já conhece essa brincadeira, não conhece, Júlia? Sim. Sim. Você vai torcer? Sim. Você quer ganhar um presente? Sim. Você vai querer ganhar o quê? R$1.000. R$1.000? O que você vai fazer com R$1.000, Júlia? Já... ajudar em casa. Fazer o quê? Ajudar em casa. Ah, ajudar em casa. É bom ajudar a mãe, o pai, muito ajudar fofa. A família. É um pensamento bom, hein? Você é uma menina boa, meu. Você merece ganhar R$1.000. Qual bexiga você acha que vai estourar por último? 1, 2, 3 ou 4? 2. Beleza, então. Continue na linha, porque a Pri vai conhecer... Tinha mensagem. Ah, é verdade. Eu não li ainda. A Priscila vai ler uma mensagem pra você. Vamos lá, capricha. Mal. Dá um beijinho. Valeu, Chico. E a mensagem é essa daqui, ó. Procure descobrir o seu caminho na vida. Ninguém é responsável por nosso destino, a não ser nós mesmos, entendeu? É isso mesmo, boa, boa mensagem. Agora sim. Bom, então continue na linha, porque agora sim a Priscila vai conhecer quem vai competir com você, tá lá. Chegou já. A segunda jogadora, tudo bom? Tudo. Olha que fofa, qual que é o seu nome? Camila Abigail. Nossa, é que rápido. Camila Abigail? Camila Abigail. É. Entendi. Ô Camila, você fala de onde? É, José Bonifácio. José Bonifácio, tá certo? São Paulo. São Paulo, tá certo. Ah. Ô, Camila, boa sorte hoje pra você. Ela tá quem? Com o negócio na cabeça igual o seu. Ela tá de tiarinha também, tá toda linda. Quem tá aí na sua casa que vai te ajudar a torcer? É meu irmão. Seu irmão, então, ó, junta aí as forças dos dois, mais a minha aqui, entendeu? E vamos ganhar. Você escolhe qual bexiga menos a 2? A primeira. Número a primeira, tá certo. Agora falta ouvir a mensagem do Chico, claro, lá, né? Chico. Pra acalmar Patricia, vai lá. Os ânimos. Oi. Vai. Dá um beijinho. Vamos lá. O amor é uma doação e não uma exigência. Quem realmente ama, dá tudo. E nada pede. Ó, oh, essa mensagem é maravilhosa. Boa. Então é 1, 2, 3 e já. Foi. Começa a prova da bexiga. Júlia, você quer ganhar o quê, Julinha? R$1.000. R$1.000. É 1, 2, 3 e foi. Parabéns! Olha videogame, só, ó. Você vai adorar e vai se divertir muito. Parabéns. Beijão. Fica com Deus. Tchau, tchau. E agora vez da Camila. Camila, você quer ganhar o quê, Camila? É notebook. Vamos mudar. Okay. Boa sorte. É, 1, 2, 3 e já. Que legal, parabéns. Camila! Beijo, minha linda. Fica beijo. Com Deus. Tchau, tchau. Ó, sortuda essa. Sorte demais. E agora você vai ter a sorte de assistir um belo desenho. Uh-huh. X-Men Evolution. Daqui a pouco a gente volta. Aê, gente.
anos e o negócio agora é prova do boliche. Ó, nós temos um, dois. Não, volta que não fez barulho. Tem que fazer barulho todo? Tem que fazer o barulho, senão fica sem clima, entendeu? Vai. De novo. É um, é dois, é três e foi. Nós temos um. Ah, enganei. Enganei. Engraçado, engraçado. Vamos lá. Temos um. Aí já não. Aí ele te enganou. Aí tá brincalhão demais. Vamos lá. Nós temos um, dois, três, quatro. Aí sobe, sobe. Arruma tudo. Sobe, sobe. Aí. Não, aquele não arrumou. Não tá legal. Você aí de casa tem que saber qual cor vai ganhar. Nós temos o azul e nós o amarelo. Temos... Olha, exatamente. Tá bonitinho, né, meu? Tá lindo. Agora eu quero conhecer aqui, quem é que tá, vai marcar parabéns, o próximo strike, entendeu? Muito bom. Então você que tá na sua casa, segundona aí, sem muita legal, coisa pra fazer e então. Tal. 4 de junho, faltam 15 dias pro meu aniversário, só tô lembrando pra você que tá assim. Ah, de novo que me falando conhece, desse aniversário, não esquece meu. De comprar o meu presente, ainda tem tá 15 louco. Dias, o prazo de 15 dias pra comprar ainda meu tá presente. Ainda tá falando do aniversário? Eu tô falando que você nunca tá. Me deu um presente. Não, meu, e aí eu fui no aniversário da minha irmã, fomos num... E não levou o presente? Não, é... Meu, eu paguei toda a conta, Priscila, do restaurante. Olha, desculpa. Levei ela e as amiguinhas dela no restaurante. Aí chegamos na mesa lá, então, o pessoal, ao invés de cantar parabéns pra ela, parabéns pra mim, Priscila. Eles trouxeram o bolo, colocaram assim na mesa pra mim, já chegaram Ai, cantando. Meu Deus. Eu falei, gente, não é pra mim não, é pra ah, ir o pessoal do restaurante. É, começaram. Ai, que nossa, dó. Nossa, gente, que vergonha. Ai, meu Deus, coitada da Yumi. Pensa, um beijo. A Yumi ficou brava, ficou Imagino, brava. Imagino, tudo bem, né? Vamos ver quem tá na linha aqui, quem é o primeiro jogador. Oi, tudo bem? Tudo. Qual que é seu nome? Nicolas. Tá é certo? Nicolas, quantos anos você tem? Sete anos. Você tá feliz, Nicolas. Né? Que você vai brincar, tal. Tal. Tá muito feliz, entendi. Peraí. Você vai escolher o azul ou o amarelo? Azul. Eu também acho que o azul vai dar mais sorte pra gente. É que eu não podia falar antes, mas acho que é o azul também. Então, Nicolas... Vamos ouvir a mensagem do Chico, vamos ver o que Chico. Ele vai tirar. Chico, capricha, Chico. Vamos ajudar aí. O Chico não para de comer, hein, meu? Não, tá dele, com fome, hein? Tá com fome, ele. Dá um beijinho. Tá louco, seu José? Tá comendo mais que eu esse passarinho, meu. O Chico tem um café da manhã farto. É demais, meu. Mantenha a amizade de seus amigos. Saiba retribuir com gratidão os benefícios que recebe. Jamais seja ingrato, meu. Lembra dessa Jamais. Frase. Jamais seja ingrato. Então, Nicolas, mensagem agora eu vou pra lá, vida. Porque o Yudi vai conhecer o segundo jogador. Segundo Eita. Jogador, apareça. Oi. Oi. Qual o seu nome? Cozinho. Como? Rosinho. Rosinho, olha que bonitinha. De onde você fala, Rosinho? No Paraíso de Goiás. De Goiás. Olha a pinta dela, que fofinha. Ela é muito que charmosa. Chique, meu. Charme demais. Ô, Rosinho, você vai ficar com a cor amarela. Tudo bem pra você? Tá. Tá? Você vai torcer bastante? Vou. Você tá feliz de estar participando aqui com a gente? Tô. Tá? Então dá um sorrisão aí pra eu ver se você tá feliz mesmo. Olha lá. Ai, que lindinha. Então tá bom, a Priscila vai ler uma mensagem pra você. Preste atenção, tá? E a gente já começa. É um sorriso charmoso dela. Sorriso dela com essa pintinha, meu. Fica muito charme. Dá um beijinho. Charme total. Aí. Mensagem boa, meu, pelo amor. Sempre são boas. Olha essa. Oi? Siga em frente, que todas as nuvens da existência também hão de passar e voltará a brilhar o sol da alegria. É isso aí. Então, boa sorte pros dois, né? Então, dois. É um, é dois. É três. E foi. Foi. Corre. Vamos correr, gente. Vamos correr, pelo amor de Deus. Amarelo tá na frente. Amarelo tá na frente. Amarelo tá na frente. Amarelo tá na frente. Vai. Vai. Boa, ganhamos! A menina charmosa, eu errei charmosa. No palpite, você também errou no palpite, Nicolas, fica pra meu próxima. Parceiro, fica na paz. Beijo. A Penélope charmosa ganhou, Muito meu linda, Deus do céu. Rosinha. Você quer ganhar o quê, linda? Uma boneca. Uma boneca. Vem a cara dela. Cadê a boneca? Então, um é dois, é três. Quem e foi? Foi. Ah.
Vamos ver o que vai chegar pra Rosi, hein? Ó o notebook! Parabéns, linda! Rosi, olha agora... só esse notebook, que show! Agora você é muito moderna, você viu? Um beijo, minha linda. Fica com Deus. Tchau. E agora tá chegando meu parceiro, um maluco no pedaço, não sai, anda aí, já a gente daqui volta. Daqui a pouco a gente volta, não sai. Tá. Acabou, gente. Beijo. É fiquem tá com Deus. Sayonara. Tchau, seu Zé. Tchau, seu Zé. Até amanhã. Fiquem com Deus. Tchau.